Fala minha rapaziada do YouTube, aqui quem tá falando é o Iohann Vlogs e estamos aqui para mais um vídeo. Pessoal, o vídeo de hoje, desculpa a bagunça aqui, né, que eu gravei aqui no quarto. Pessoal, o vídeo de hoje eu vou fazer o seguinte, eu comprei aqui uns acessórios para o nosso canal. E ele já chegou faz um tempão mesmo, e tipo, até agora eu não abri, que é isso daqui, ó. Até agora eu não abri essa caixa para poder fazer um vídeo e tá mostrando aí para vocês o que foi que eu comprei para tá melhorando aí a qualidade de imagens aí do nosso canal, beleza? Então, pessoal, essa caixa aqui já tá há um tempo aqui em casa e tipo, eu acredito que todo mundo já fez uma aquisição na internet e fica naquela expectativa de chegar para abrir logo. Pois é, ela chegou e até hoje eu não abri para fazer o vídeo para vocês. Então, pessoal, hoje eu vou estar abrindo essa caixa e vou estar mostrando aí o que foi que eu comprei pra tá dando conteúdo aí a mais pro canal, beleza? Espero que vocês gostem aí do vídeo. Só passando pra lembrar, isso aqui é um investimento meu pro canal. O canal ainda não tá me rendendo dinheiro, já tá acumulando. Meu canal já tá monetizado, graças a Deus. Mas, tipo, tem algumas regrinhas do YouTube, mas ainda você tem que juntar uma certa quantia de dólares para poder estar retirando aí seu primeiro pagamento. Eu não consegui chegar ainda essa quantia, já cheguei próximo, mas aí teve alguns vídeos meus que teve algumas coisas de violação de direitos autorais, porque tem algumas que eu coloco música, aí eu acabo perdendo a questão do que eu iria ganhar naquele vídeo, entendeu? Mas eu vou tomar mais cuidado com isso, fazer outros vídeos aí muito mais pra gente, beleza, rapaziada? Então, vamos abrir essa caixa aqui e ver o que foi que eu comprei para estar mostrando e explicando a vocês as minhas pretensões com o material que tá aqui dentro, beleza, rapaziada? Então vamos pro vídeo. Bom, rapaziada, vamos começar aí a fazer o nosso vídeo, né, mostrando aqui a minha compra, né? Deixa eu só tirar aqui. Que aqui é só a questão da nota fiscal. Foi duas compras. Vamos aqui agora abrir a nossa caixa. Bem embaladinha, viu, pessoal? Isopor. Vocês tá dando pra ver aí. Galera, essa aqui no fundo é a minha mãe, viu? Dona Lucila. É meu fofinho. Ah, é. A galera vai tirar onda de mim, mãe. Por quê? Não vai tirar nada. Eles queriam ter uma mãe bonita e elegante como eu. Galera, deixa eu tirar aqui, viu? Olha. Seguinte. Primeiramente, foi dois itens. O primeiro foi esse daqui, pessoal. Esse é um cartão de memória classe 10 da SanDisk Xtreme. Ele é de 64 GB. E esse item aqui, pessoal, eu vou falar o preço aqui pra vocês, quanto eu gastei nesse cartão. Esse cartão de memória aqui me custou R$310. Exatamente isso, R$310. Isso daqui, ó. Mas, Iohann, por que você deu tanto dinheiro no cartão de memória? Pessoal, pra quem não sabe, eu tenho essa outra câmera aqui, ó. Ela é uma Action Cam H9R 4K. Ela é uma câmera assim, inferior à GoPro. A GoPro é a que eu tô gravando o vídeo aqui. Ela é uma câmera simples, mas que me ajudou bastante no início do canal. Foi com ela que eu fiz o primeiro vídeo no bolão de vaquejada lá em Dodo Amaral, no Rancho Dona Bela. Foi essa câmerazinha aqui. E nessa câmerazinha, ela tava com o cartão de memória que hoje está na GoPro. Aqui tá o cartão de memória que tá na GoPro, é o de 32 GB, classe 10 Xtreme também. Aí eu comprei esse de 64 GB para eu colocar na GoPro e o que tá na GoPro colocar nela. Por quê? Lembra que eu falei há uns vídeos atrás que eu tava pretendendo comprar um cartão de memória para colocar nas duas câmeras, para ter a visão tanto do esteira como do puxador? Então, rapaziada, é isso que eu vou fazer. Vou colocar os dois cartões agora nas duas câmeras e a gente vai gravar com as duas câmeras agora, pra gente ter a visão tanto do esteira como do puxador. Ah, mas o puxador não tem muito que ver. Tem. O puxador, ele olha para vários os lados e vamos ver aí como é o esteira agora também trabalhando, beleza, rapaziada? Então vamos valorizar aí o trabalho do Esteira. E é isso, rapaziada. Tô ansioso. Breve a gente vai ter treino aí. Mas tá aqui, ó. Cartão micro SD, classe 10, Xtreme, 64 GB pra minha GoPro. E o de 32 vai pra essa câmerazinha aqui. Beleza? Ah, uma dica. Pra quem quer possuir uma câmerazinha de ação, pra quem não sabe qual cartão micro SD tá adquirindo, pessoal... O cartão de memória, ele tem uma velocidade de transferência de dados entre o cartão e a câmera. Quanto maior for essa velocidade, melhor qualidade de vídeo você vai ter, entendeu? Por exemplo, essa câmerazinha aqui, ela filma até 4K. Só que quando eu comprei ela, eu tinha um cartão de memória fuleiro. E só dava para filmar até 1080p, que é Full HD, a 30 fps. Quando eu comprei o cartão de memória de 32 GB, classe 10 Xtreme, ele foi para resolução de 4K. Eu poderia filmar até 4K, mas as minhas filmagens eu faço a 1080p a 60 fps. O FPS é fotos por segundo. No caso, para você fazer um vídeo é uma sequência de fotos muito rápida. Aí no caso ele tira 60 fotos por segundo para estar formando o vídeo, entendeu? E aí eu comprei de 64 GB para ter mais armazenamento. E o Classe 10 Xtreme, que é o mais top de linha para estar fazendo vídeos aí de ação, beleza? Como a gente utiliza muita ação, que no caso durante as corridas, né, durante os treinos, a gente precisa ter um material bom de qualidade para a qualidade de imagem ser superior, né? Então é isso, pessoal. Essa foi minha primeira aquisição aqui, ó. Cartão de memória. Mostrar a próxima, beleza? Bom, pessoal, como vocês podem ver aqui, aqui é tipo uma maletinha, né? Uma maletinha aqui, ó, bem legal, bem bonita. E essa maletinha aqui me custou nada mais, nada menos que R$220. Bom, rapaziada, dando continuidade aqui, eu comprei essa maletinha, ela se chama um kit maluco. E ele vem com um monte de acessório assim pra GoPro, entendeu? E vou estar mostrando aí pra vocês todos os acessórios, o porquê eu quero essa maletinha, porque eu necessito. Então vamos lá, pessoal. Bom, primeiro aqui, esse acessório aqui, rapaziada, é um acessório assim para quando você for tomar banho de piscina, no rio, na praia, você leva a sua GoPro. A GoPro, para quem não sabe, ela é a prova d'água. E aqui você vai colocar a sua câmera, né? E vai colocar, vai anexar ela aqui, né? Vai fechar e tal. E isso aqui é como, funciona como uma boiazinha para, por exemplo, não correr o risco de sua câmera cair no fundo, né? Do rio, do lago, do tanque que você esteja e você acabar perdendo sua câmera. Isso aqui é mais para questão aquático, né? Para você não ter problemas aí de perder sua câmera quando você estiver tomando banho. Porque a GoPro, pessoal, foi feita para fazer tudo, na verdade. Eu faço até vlog com ela, que não seria o ideal por conta da questão do microfone. Muita gente me reclama do microfone. E aqui, pessoal, tá um dos acessórios que eu mais queria. Deixa eu só ver qual é. Nossa senhora. Pessoal, esse acessório aqui, olha só isso. Esse acessório aqui, pessoal, é o acessório de peito. Ó. Para colocar aqui no peitoral, colocar a câmera aqui no meio, ó, e gravar a ação. Eu não sei se dá para usar quando a gente estiver montando, não sei. Porque, tipo, às vezes a pessoa se abaixa e não sei o que, lá em cima do cavalo, e possa ser que não dê certo, mas eu vou testar. Mas aí, ó, um acessório peitoral aí, ó. Bem interessante aí pra gente estar usando agora, ó. Bem legal mesmo. Veio muito acessório, pessoal, muito acessório. Achei o preço bacana e resolvi comprar aí pra tá mostrando a vocês. Isso aqui é algum adesivozinho, não sei o que é. E aqui tava um dos acessórios que eu mais queria, que era o acessório de cabeça, que eu estou precisando. Aqui é outro acessório de cabeça, porque como a gente vai utilizar agora nos dois animais, tanto no de puxar como no de esteira, a gente tava precisando desse acessóriozinho aqui. Ele estica, pessoal, ó, bem diferente do outro. O meu outro acessório de cabeça é esse daqui, ó, para vocês verem. É só uma fitazinha que eu colocava aqui na cabeça, ó. Colocava a câmera aqui no meio e tchau, vamos correr. E agora, pessoal, a gente tem esse acessório aqui muito mais seguro, né? Que ele tem as fitas na lateral e a fita em cima da cabeça, ó. É tipo um triângulo que ele forma na cabeça. E agora a gente pode estar fazendo aí as filmagens dos dois, das duas visões, né? E tem muito acessório para mostrar ainda, beleza, rapaziada? Esse aqui é um acessóriozinho que eu acho que é para colocar em carro, não sei. É para colocar em carro, eu acho. Não sei muito para que serve isso, mas eu vou usar, vou ver como é que eu uso. Vou botar no carro lá de pai para estar fazendo alguma filmagem legal aí para você. Aqui é um para pau de selfie, o pau de selfie tá aqui, ó. Aí, eu não vou nem tirar da bolsinha porque muitos de vocês sabem o que é isso aqui. Aí isso aqui nada mais é nada menos do que para você botar aqui. Eu já tenho esse acessório, mas pelo menos ele agora é pretinho, vem certinho. Aqui é um tripé. Eu estou usando o tripézinho do acessório da GoPro, mas eu quero testar esse também, porque esse é modelável, se eu não me engano. Ele é modelável. Pode ajudar aí bastante nas gravações, beleza? Ai, meu Deus, como é que eu faço aqui? Aqui é um acessóriozinho que você coloca um negocinho aqui embaixo. Tem uma fitazinha adesiva da 3M. É uma das melhores fitas que tem no mercado. E aí você gruda aí no capacete ou no carro, no capô do carro. E aí vai ao seu gosto de onde é que você vai estar colocando esse acessório. Rapaz, isso aqui eu não sei o que é. Sinceramente eu não sei o que é. Eu acho que deve ser alguma chavezinha para algum desses acessórios. Não sei. Aqui eu também não sei o que é isso. Parecendo até com o acessóriozinho que tem do meu outro de cabeça. Depois eu vou ver aqui, mas só veio isso, eu não sei. Pessoal, isso aqui eu não sei o que é. Vou abrir aqui para estar descobrindo aí com vocês. Se alguém souber esse acessório aqui, pode falar. Mano, eu não sei, eu acho que deve ter vindo com esse daqui. E possa ser que seja outro acessório aí de cabeça, mas eu acho muito difícil. Esse daqui, pessoal, é como se fosse uma presilha. Aí você coloca a câmera aqui e coloca a câmera em outro canto aqui, pronto. Tá feito. Tem muito acessório. Eu já tenho muito acessório dessa outra câmerazinha aqui. Mas tem uns acessórios que veio nessa que eu não tenho pra GoPro. Então, aqui são os adesivos, olha, pessoal. Lembra que a gente coloca lá aquela base? Deixa eu ver aqui, né? Aqui tá os adesivozinhos, ele é tipo um dupla face, você cola aqui, né? Aí você vem e encaixa essa parada aqui, ó. Tá ligado? Você encaixa isso aqui, aí ele vai servir de base e pronto. Aqui é os adaptadorzinhos para colocar nas bases. Isso aqui vai aqui, ó, nessas bases. Aqui, ó. E aqui são... Esse aqui é para bicicleta, para botar no guidão da bicicleta, da moto e tal. E alguns jogos aqui de suporte, né? Com os parafusos. Mas bem legal mesmo, kit. Gostei pra caramba. E aqui dentro da caixinha, ó, ela vem toda espumadazinha. Só que ela veio meio amassada, mas tudo bem. A redinha aqui é para você botar todos os seus acessórios. E questão de organizar, né? Agora a maletinha, botar a câmera tudo direitinho. Fica bem mais legal, beleza? Pessoal, e é isso. Esse é o vídeo de hoje. É mais para mostrar aí as novidades que a gente tá adquirindo, né? No canal, pro canal. Pra gente tá trazendo aí mais vídeos. Para vocês poder perceber que, tipo, eu tô tentando investir no YouTube, no canal, pra tá dando certo aí, pra tá trazendo conteúdo pra vocês, beleza? Então é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, já vai deixando aquele like, comenta, compartilha. E se você viu algum acessório que dá pra fazer algum vídeo legal, vocês mandem suas ideias aí que eu vou tá tentando fazer, beleza? É show, papai. Valeu! Fala, minha rapaziada do YouTube, chegou o momento final aí do vídeo, né? É o momento onde eu deixo aqui para esclarecer, agradecer a vocês, né? Pela força que vocês vêm dando aí nesses últimos vídeos, com as visualizações, com os comentários, que é muito bem-vindo. E eu tô aqui mais uma vez com minha listinha aqui de nomes, né? Para mandar aqueles salves para rapaziada, né? Bom, primeiramente, pessoal, vou aqui focar no pessoal do Instagram. Como sempre, eu sigo algumas páginas de vaquejada relacionadas às vaquejadas que eu gosto bastante, que no caso é o Esteiranafoto, do nosso amigo Alisson Dantas. Um grande abraço aí para o amigo Alisson. O Vaqueiromandou, vamos lá, Memesvaqueiro, que recentemente fez um meme aí com minha imagem, eu achei muito engraçado e repercutiu, a galera todinha aí começou a compartilhar, meus amigos e tal, acharam muito engraçado, foi show de bola. Mandar um abraço aí para Heitor e Vanessa, sua esposa, donos aí da grife do Vaqueiro Moderno, Ombro a Ombro. Para quem não conhece, vai no Instagram, colocar lá, Ombro a Ombro Oficial, e vocês vão estar lá vendo todas as camisas, cada uma mais linda que outra, só o material de qualidade, o pano é ótimo, as camisas são lindas, pessoal. Bom, e aí agora vamos para os nomes do pessoal que sempre está conversando comigo. Eu peço desculpas porque eu não respondo todo mundo na mesma hora, mas assim que eu posso, eu estou respondendo, beleza? Bom, vamos lá. Antônio Oliveira, de Areia Branca, aquele abraço, Antônio. Fui para a festa recentemente, festa massa, só estava apertada demais. Michel Oliveira, de Lagarto, Sergipe, fé em Deus, qualquer coisinha. Amanhã, dia 29, a gente está se encontrando aí, viu? Beleza? Ancinho Ferreira. Luan Lima, de Laranjeiras. Vem Saulo Gabriel, de São Domingos. Schneider. Alan Mike, de Poço Verde. Vamos lá, tem mais gente aqui, viu, pessoal? Vitor Mota, 6297. Davi Tavares da Silva, 6253. Antônio Pereira, 7839. Um abraço aí pra galera do Aras Farias. Outro abraço aí vai para Mário Neto Vaqueiro e Matheus Barros e Rafael. Beleza, pessoal? Esses foram a galera do Instagram. Agora vamos pro pessoal do YouTube. O pessoal do YouTube aqui que eu tô falando é dos dois últimos vídeos que eu postei, que foi o penúltimo, a história da vaquejada, e o outro vídeo foi falando sobre o meu primeiro São João na chácara dos meus pais, beleza? Então vamos lá. Fábio Veloso, de Barra de Santo Antônio, Alagoas. Ele mandou um abraço aí, pediu para eu mandar um abraço pro pessoal do Centro de Ciências Agrárias de Alagoas, da Ufal. Breve, se Deus quiser, eu tô indo para o Ufal em setembro, pessoal. Eu acho que eu vou participar da sexta SEMVET, que é Semana de Veterinária. Vou ver aí algum mini curso aí legal para mim fazer, para eu estar indo e estar aí prestigiando mais um evento aí da Semana da Veterinária. Eu sou da zootecnia, mas tem cursos aí que dá para a gente estar fazendo que complementam aí o nosso currículo, beleza? E aí, se a galera estiver lá, a gente vai, bate um papinho, beleza? Então, em setembro, se Deus quiser, eu tô por aí, beleza? Bom, o rapaz aqui pediu pra divulgar aqui o canal dele, é Vaqueiro Estouro. Vaqueiro Estouro. Acessórios para cavalos, pessoal. O nome do YouTube de vocês, vocês coloquem o nome de vocês. Não coloquem, tipo, por exemplo, isso aqui é acessórios para cavalos, porque não dá pra identificar o nome de vocês. Ou vocês colocam lá embaixo, pessoal, manda um salve pra mim, aí você fala o nome da cidade e tal, e aí eu tô mandando salve. Porque aqui tava só o nome do canal do rapaz, e não tem como identificar a pessoa, entendeu? Aí vocês falem os seus nomes que fica melhor pro vídeo, beleza? William, daqui de Itabaiana, Sergipe. Matson Gabriel, de Currais Novos, Rio Grande do Norte. O berço das vaquejadas. Tem outro rapaz aqui, como eu falei, coloca o nome pra se identificar. O nome do YouTube dele tá como Hunter God BR Sergipano. Ele disse que me viu na festa dos caminhoneiros, só que não veio falar comigo porque ficou com vergonha. Galera, se vocês me verem, me reconhecerem em algum lugar, pode falar. Eu não mordo, não sou brabo, não tem essa. Pode vir falar comigo que nós bate um papinho legal, beleza? Vai ser uma satisfação pra mim estar conversando com vocês, beleza? E vamos lá, João Vitor, ele pediu pra eu mandar um alô pra toda a vaqueirama do Aras. Pedro César, de Nova Olinda, Maranhão. E o último aqui, Bruno Pessoa, ele é inscrito desde os meus 160 inscritos. Galerinha lá desde o início aí, ainda hoje até os dias atuais nos acompanhando, beleza? Pessoal, e esses aí foram os alôs, foram os salvos, espero que vocês tenham gostado. E porque eu abro esse espaço para eu estar falando o nome de cada um de vocês. Se eu esqueci alguém, por favor, pode mandar mensagem para mim no YouTube ou no Instagram, me cobrando, porque às vezes eu deixo passar realmente, porque por mais que eu tente visualizar todas as mensagens, às vezes fica algum ou outro faltando, porque é muita mensagem que eu estou recebendo. Para vocês perceberem, no YouTube eu não estou conseguindo mais responder, eu tenho que parar um dia assim, só para responder todos os comentários que tem no YouTube. Mas esses dias eu estava meio ocupado escrevendo algumas coisas para minha faculdade, E aí também semana de festa, festa em cima da uma atrás da outra, São João, agora São Pedro, as festas das cidades que eu tava indo, me divertindo, mas tiver um tempinho eu respondo a todos no YouTube, beleza? E eu digo assim, uma satisfação estar conversando com vocês, porque eu recebo cada mensagem bonita, satisfatória de estar lendo mesmo, de inspiração, motivação, para quem gosta de vaquejada, para quem às vezes gosta, mas não pode estar montando. É uma sensação assim de estar nas pistas, beleza? Então é isso, pessoal, só tenho a agradecer aí pela força que vocês vêm dando, pode mandar mensagem, por mais que eu demore, mas eu respondo, muitos de vocês sabem, mas é isso aí, só tenho a agradecer, brigadão mesmo de coração, deixa aquele like, se inscreva, comenta e divulga aí para os seus amigos para a gente crescer ainda mais, beleza? Esse vídeo aí, como vocês viram, estou investindo no YouTube para a gente tentar crescer cada vez mais. E é isso, pessoal, só tenho a agradecer por vocês, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Valeu, rapaziada. Fui, viu?